já rolou Fiori no Camaro amarelo. Peraí que eu já tô indo. João Marcos e Matheus, de novo pra galera. Chegando, pondo pressão na nossa blazer amarela. Nós tem banco de couro, nós tem um rodeirão. Somos 12 estralando, nós chega pondo pressão. Chama aquela loirinha lá no meio da galera. Que eu vou botar no 12 na minha blazer amarela. É aquela, corre lá, vai lá e chama ela. Que eu vou botar no 12 na minha blazer amarela. É aquela, corre lá, vai lá e chama ela. Que eu vou botar no 12 na minha blazer amarela. É aquela, corre lá, vai lá e chama ela. Que eu vou botar no 12 na minha blazer amarela. É aquela, corre lá, vai lá e chama ela. Que eu vou botar no 12 na minha blazer amarela. Já rolou Fiori no Camaro amarelo. Peraí que eu já tô indo. João Marcos e Matheus, de novo pra galera. Chegando, pondo pressão na nossa blazer amarela. Mas tem banco de couro, mas tem um rodeirão. Somos 12 estralando, nós chega pondo pressão. Chama aquela loirinha lá no meio da galera. Que eu vou botar no 12 na minha blazer amarela. É aquela, corre lá, vai lá e chama ela. Eu vou botar no 12 na minha blazer amarela. É